There's a fish that lives in the rivers of South America. A small but fundamental species in the balance of an ecosystem in constant renovation. This fish is known to be a merciless predator, a cruel assassin that lives hidden in the shadow of the truth. For millions of years, the piranha evolved to become one of nature's most outstanding marvels of survival. But in less than a century, its ferocity grew to become a frightening myth. Ela ataca sempre para comer, ela tá com fome. Eu não perigo coisa medonha. Porque a piranha, ela ataca mais as pessoas que tá com roupa vermelha. Piranha estraçaia um boi dentro do rio. Underwater cameraman Emilio Zagaia explores the rivers of Brazil. Eu já vi piranha comer gente. Places where the piranha is not a myth. Lá já morreu duas crianças comidas de piranha. It's a part of life. É uma coisa verídica, junto comigo. A piranha é um bicho mau. What is the truth behind the myth? In the most inhospitable regions, in the most dangerous rivers. Depois de ter viajado por todo o Brasil, mergulhando e observando as piranhas pelas principais bacias hidrográficas do país, eu cheguei à verdade. Piranha, truth and myth.